Oi, um bom dia para você que está em casa. Um lembretezinho para você, tá? Nós ainda estamos de quarentena. E na Massa Vesticolo, ela está com uma promoção incrível aqui agora, gente. De brinquedo para seu filho que está aniversariando, então precisa brincar nessa semana, né? Brincar assim em casa, assim, num local bem assim, né? Decente. Né? Ela está com uma variedade de brinquedo incrível, baratinho. Você vindo da rua, você passa aqui para levar os bonecos na promoção, olha que coisa linda pra elas. Seu filhinho vai adorar, olha. Lindo, né? Esses brinquedos, eles fazem um espetáculo. É lindo demais e baratinho. Seu filho vai amar, tenho certeza. Você vindo das ruas, passe aqui pra levar esses brinquedinhos. Olha que lindo esse, olha. Não tá lindo? Esse boneco é lindo demais. Eu sendo você, corria depressa e vim aqui na Massa Festicolo, né? E levava para seu filho fazer a festa, tá? Ficar aí em casa brincando com os amiguinhos, tá? Quarentena ainda em casa, tá? A gente sabe que não tá sendo fácil sair com criança ainda, né? As crianças têm que ficar em casa, tá? Ao lado dos seus pais, num local decente. Aí você vem aqui e pega, ó, leva pro seu filho brincar, ó. Ou dá para assim, presentezinho para quem tá aniversariando, tá? Um amiguinho, alguma coisa. Muito decente. Eu sinto você vinha depressa. Olha que lindo. Nós temos a família todinha dos brinquedos. Olha que lindo isso, olha. Esse tá demais. Tá muito lindo, olha. Olha como ele tá bonitinho. Tá a cara do incrível Hulk. Muito lindo. Muita coisa interessante. Tem esse peixinho que é lindo, olha, espetáculo esse peixinho. Tem um slime baratinho também, ó, pra seu filho fazer a festa, olha, que baratinho. Brincar nas horas vagas. Quarentena segura em casa, você sabe como que é, né? Você quer pai, você quer mãe, né? Ela não deve deixar de não vir aqui, vir das ruas, pra levar pra seu filho brincar. Os brinquedinhos, esses bonecos fazem ele faz a festa. Olha que lindo esse aqui, ó. Como que é o nome desse brinquedo, Márcio? É, Batman. Olha o Batman, como tá lindo o Batman, olha, o Batman você vai levar baratinho pra seu filho brincar, né? Olha que lindo. Lindo, lindo Batman. Tem as coleções de brinquedos lá nas cartelas, pra vocês levar pro seu filho ficar... Olha, que bonitinho. Ô, meu bem, bom dia. E quanto tá esse cavalinho? 70. Esse aumentou, viu? Ele era um total de R$ 55. Mas agora ficou mais caro. Obrigada, viu? Brinquedo pra você fazer a festa, tá? Pintar o set, olha. Coisas lindas. A fantasia do Homem-Aranha. Bola na promoção. Os burrinhos estão na promoção. É lindo. Porra, depressa e venha comprar para seu filho brincar. E passar a quarentena mais bem segura, viu, em casa? Um bom dia para você. Até a próxima.